Como essa imagem aqui está com fundo, então o que que eu fiz? Eu vim aqui selecionar a área e rastreei ela. Eu rastrei até ela ficar inteira, pintadinha de amarelo, com todas as bordinhas selecionadas. Eu venho aqui e rastrear borda externa, seleciono o rastreio que eu fiz, que foi essa linha vermelha aqui, mais o meu fundo e eu clico em recortar. Pronto. E aqui também eu vou tirar esse fundo aqui que ficou transparente. Então, eu vou selecionar de novo, deixar tudo amarelinho, menos o meinho ali, que eu quero recortar. Daí, eu venho aqui e rastreio esse rastreio dentro e fora. É a primeira opção aqui. Agora, eu me aproximo aqui, seleciono, libero o caminho composto. Aí, eu vou selecionar só esses aqui do meio, ó. Seleciono tudo e clico em subtrair. E ele apaga também.